gente bonita e encantadora dessa rádio maravilhosa, Vibe Mundial FM, a rádio que toca a sua vida. Como vai? Você, ouvinte dessa rádio maravilhosa, me conta. Ligando aqui nos telefones do ouvinte, para falar ao vivo comigo pelas ondas da Vibe Mundial. Gente do céu, liga aqui para mim, 31710221, 31710221. E para quem estiver acompanhando pelo YouTube da rádio, né, Vibe Mundial FM, pode também falar no chat. Tá, tô abrindo aqui agora o chat do ao vivo, né? Pra gente poder falar com vocês aqui pelo chat do ao vivo, tá bom? Aí, você quer colocar a musiquinha pro pessoal ligar? Opa, Vera, vamos lá. Ah, o Jean já pegou essa também, que é... Você ouvinte da Vibe Mundial? Gosta de ligar pra mim quando eu falo com voz sexy? Então, me liga. Liga pra mim, liga. 31710221. Liga pra mim pra falar ao vivo comigo pelas ondas da Vibe Mundial. Eu e você, grudadinhos aqui, falando sobre a vida. 31710221, liga pra mim. Gente, tem um anúncio muito legal pra falar pra vocês, que é o seguinte. Agora, na semana que vem, lança dois cursos meus, tá? O curso Inteligência Metafísica. Qual que é o Inteligência Metafísica, Vini? Você vai aprender a ler o mundo metafisicamente. Olha que gostoso, né? Onde você vai entender como que funcionam as coisas da vida e vai poder se posicionar metafisicamente, compreendendo o que, que é o que nas coisas da vida, tá bom? E... vai ter também o desenvolvimento mediúnico sem cunho religioso, tá bom? Tô esperando aqui vocês para os meus cursos que lançam agora na semana que vem, tá bom? Já tem o ouvinte na linha aí? Não? Caiu? Liga de novo. Aqui no chat, a Isabela, tarde Isabela, a Clarinha, boa tarde Vini, boa tarde Clarinha, a Raquel, boa tarde Vini, adoro seu programa, gratidão eu, Raquel, a Clara de novo, adoro essa voz sexy, né, Clara, a Maria, o Telzinho, meu aluno tá aqui também, oi Vini, aqui é o Tel, oi Tel, seja bem-vindo. A Isabela, eita, atende aí, eu acho que a Isabela tá tentando ligar pra nós. Alô? Alô, Vini, boa tarde. Boa tarde, quem tá falando? Meu nome é Elizabeth, mas me chamou de Beth. Beth, me conta seu caso. Ixi, meu caso, minha vida tá meio paradona. Eu tô cheia de dívida, mas eu tô trabalhando bastante pra pagar... E aí eu vou prestar um concurso em outubro, eu sou professora de inglês. E a minha vida complicou depois que minha mãe teve um AVC. A minha filha está em Bauru, na Unesp, estudando, aí eu tenho saudades. E assim vai indo. Sua mãe teve um AVC e ela está acamada? Não, graças a Deus ela está numa cadeira de roda, mas ela consegue sair. Tá. Hoje, por exemplo, eu vou levar ela para comer coxinha, que ela queria muito, sabe? Certo. Mas ela ficou limitada, porque ela morava sozinha, né, gente? Claro, claro. Faz 2 anos. Tá, essa mudança é natural, tá? Quando a gente muda de a estrutura, realmente, fica outra, né? Não tem como fugir disso, tá? Ah, é. E uma estrutura de mãe, a mãe tem um poder muito grande...
O poder da mãe é uma coisa absurda. E nela está depositado também uma segurança do lar, uma segurança do ambiente do lar, uma segurança de prosperar aquilo que é de dentro de casa, das coisas íntimas de casa. Como você fala, o trabalho está indo bem. O que está acontecendo é dívida. Não é o trabalho que está mal, vou prestar concurso, minha filha tá voando, minha filha está saindo. Esse lado masculino em você está bem curado. Né? De uns momentos para cá, está acontecendo essa dívida, né? Essa dívida, essa correria, essa falta de, vamos dizer assim, conforto dentro de casa. É, porque fica uma correria, porque é difícil pagar a casa de repouso. Compreendo bem. Você vai fazer o seguinte para curar um pouquinho esse mal-estar que vocês têm. Você gosta de perfumes? Ah, gosto muito. Legal. Pega os perfumes que sejam aconchegantes para você. Que perfume seria aconchegante? Para mim, aconchegante é tabaco, é madeira, são perfumes mais, né? Mais firmes. O que é para você um perfume aconchegante? Café. Ótimo, café. Café é uma delícia. Então vamos fazer macumba com café, vamos lá? Tá bom. Tá? Você vai fazer o seguinte, meu anjo. Você vai pegar um pouquinho de café, você vai colocar lá na frigideira, tá? Numa frigideirinha velha. Coloca o café e passa em cima do fogo. Passa em cima do fogo o café, espalha esse aroma pela casa toda, tá? Sem água mesmo, tá? Só dá uma torradinha no café, no pó de café mesmo. Tá. E passa pela casa umas 3-4 vezes, pensando em deixar esse momento de mudança, esse momento de cuidado, esse momento de atrapalhação de vida, né? Que tá tudo mudando e a coisa tá diferente, os humores não tão tão legais assim, né? Sim. Passa pela casa inteira para trazer conforto para o lar. Trazendo conforto para o lar, vocês vão conseguir se organizar melhor, tá? Tá bom. Porque a gente tem um apartamento à venda para poder pagar o outro, né? Da nossa filha que foi para lá, para Bauru, estudar. E parece que o negócio vai sair, mas está demorando um pouquinho o empréstimo do casal que comprou. Não, tudo bem. Vai sair sim. Vai sair sim. Confia. Confia que o universo vai abençoar muito vocês, tá? Mas pensa mais em se organizar, tá bom? Tá bom. Não pensa em sair correndo, não. Tá? Pensa em organização, organização desse lar, tá bom? Tá bom. Então eu só queimo café na frigideira e ando com ela pelo apartamento, assim, pensando, né? Isso mesmo. Tá certo. Tá bom? Um beijo na tua alma, meu amor. Alô? Alô, Vinícius? Isso, quem tá falando? Rosângela. Ok, abaixa seu rádio para não dar esse eco. Abaixa bastante seu rádio. Certo. Elisângela, é isso? Rosângela. Rosi, me conta seu caso. Rosângela. Ok, Rosângela. Eu quero ver como é que tá a minha parte espiritual. Tá, o que você tem sentido alguma ameaça, né? Você tem se sentido provocada? Você tá dormindo bem? Hein? Você tem dormido bem? Não, às vezes acordo 2 e pouca da manhã. Tá, você tem acordado pouco durante a noite? Sim, às vezes sim. Ok. Você tem tido bastante vultos ou umas tristezas de repente, repentinas? Não, vulto eu não sinto, não. Às vezes eu me dá uma tristeza, assim, acho que eu perdi meu trabalho, né? Tá. Qual é a tua fé? Passei pela cirurgia agora de esterectomia. Certo. Qual que é a sua fé? Qual a religião que você gosta? Tá. Então, faz o seguinte, você tem uma igreja católica perto de você? Tem. Tá bom. Vai lá. E faz uma doação daquilo que você tiver para doar, tá? Daquilo que você tiver para doar. O que você tem para doar? Vai lá e faz uma doação que você tá com a vida um pouquinho paradinha. Você tá com a vida um pouquinho, vamos dizer assim, a vida espiritual, tá? Você tem feito poucos movimentos na vida espiritual. Vai fazer uma
Vai fazer uma doação que você vai ficar muito feliz. Doação como assim? Ah, se tiver um móvel para doar, doa. Se tiver um dinheirinho, vai lá e põe lá na como doação. Eu tô querendo que me doe. Isso. Ah, então, ó. Aí, ó. Faz esse movimento que as coisas vão começar a rodar na tua vida, tá bom? Tudo bem. Tá? Para esse monte de cansaços irem embora. Tem que movimentar os cantinhos da tua casa. Se você conseguir limpar os cantinhos da tua casa, é ainda melhor, tá bom? No mundo espiritual, você tá ótima. Você não tem problema nenhum. Eu tenho muita ascendência, Nossa Senhora. É, isso. Você não tem. Você não tem problema nenhum no lado espiritual. Nada, nada, nada. Problema nenhum. Só a vida que tá um pouquinho monótona. Então faz uma doação. Porque também eu saí do emprego no mês de março. É fiquei isso. No seguro. Agora fiz uma cirurgia. Vai fazer 30 dias. Né? Eu tô precisando assim de movimentar, de ganhar um dinheiro. Eu faço tanta coisa. Eu sou profissional de saúde. Saí da uma clínica que eu trabalhei. Né? Eu sou técnica de enfermagem. É isso mesmo que você precisa. É isso mesmo que você precisa. É se movimentar, é dar um movimento na vida, né? Doa o que você tiver para doar. Ah, esse sofá aqui ninguém usa. Doa. Aquele negócio ali ninguém faz. Doa. Vai lá, pega um trocadinho. Doa. No lugar mais perto da tua casa, tá bom? Tá certo, tudo bem. Tá, que vai movimentar bastante a sua vida. Um beijo na tua alma, meu amor. Tá, obrigada. Nada. Gente, nesta semana agora que entra, vocês percebem isso que eu faço? Que é, eu percebo a pessoa, já compreendo ali umas coisinhas, ela perguntou aí do mundo espiritual, eu falei de movimento, né? Depois ela preciso movimentar, preciso desse movimento. Essa sensibilidade, gente, você adquire no curso Desenvolvimento Mediúnico. Se você tiver já uma predisposição a isso, tá? O Desenvolvimento Mediúnico é um curso de 8 encontros, onde você vai apenas estudar aquilo que é natural em sua vida, natural nos seus poderes mediúnicos, sem cunho nenhum religioso. Como assim, Vini, sem cunho religioso? A mediunidade não tem nada a ver com religião. Todas as religiões utilizam das pessoas que são mais sensíveis para deixar a palavra do divino passar. Tá? Então não tem religiosidade na questão da mediunidade, tá bom? Então você vai lá comigo em 8 aulas aprender os seus talentos naturais de mediunidade. Liga lá para o Alma Dalma, Espaço de Artes e Atitudes, para falar com a minha equipe, e a minha equipe vai conseguir te orientar como é que você faz para entrar nesse curso maravilhoso, tá bom? 011 São Paulo 964-2020-00-964-2020, tá? Esse é o meu telefone. Manda um WhatsApp agora. O WhatsApp é o melhor, tá? Ou nas redes sociais, Espaco Alma Dalma. O telefone daqui, gente, 011-3171-0221. Alô? Alô? Quem tá falando? É Isabel. Isabel, me conta o seu caso, Isabel. Ai, então, olha, eu tô com um problema que, desde a Covid, que eu tive muito trauma na minha vida com meu marido, e agora eu adquiri, vai uns 4 anos já, que eu tenho muito medo de andar, já tô me tratando, e qualquer barulhinho, se eu não me apoio, eu empurro a cadeira o dia inteiro para me apoiar. Eu caí tantas vezes que eu tô com a minha cabeça aqui, galo, quer dizer, meu cotovelo tudo machucado. E você tá indo no médico? O médico fala o quê? É pânico, né? Eu tô tomando Revotril, tô tomando outro remédio, ele mandou fazer um remédio pra labirintite. Tá. Tem que tratar mesmo no médico. E uma coisa muito importante para a gente fazer agora para você é te colocar uma armadura. Tá? Uma armadura em volta de você. É isso que eu preciso. Fé.
Você tem guias? Você gosta de usar guia, amuletos? Olha, eu não sei, eu não uso nada. Tá, então você vai comprar um amuletinho pra você, tá bom? O santo que você mais gosta, que vai te proteger, tá? Ou dá de qualquer religião, pega algumas guias ou amuletos, tá? E usa em você. Coloca no seu corpo pra te firmar. Tá faltando te firmar, tá? E pega uma lâmina, qualquer lâmina, ou uma pedrinha preciosa, e enfinca ela na terra. Tá? Ah, pensando... uma lâmina, uma faca? Isso, pode ser, perfeito. Aí você vai enfiar na terra, visualizando que você está se segurando, que você tem um espaço, um local seguro, pelo menos dentro de casa, tá? E com o amuleto, você vai visualizar como se fosse uma armadura que te protege toda a sua volta. Você vai pegar esse amuletinho e vai pedir para, vai colocar entre as suas mãos e vai falar: esse amuleto aqui, este amuleto vai me proteger de todos os ataques. Este amuleto vai me proteger dos ataques espirituais, dos ataques físicos e dos ataques psicológicos, tá bom? Mas você tem que tratar isso com o médico mesmo, tá? Você vai ter que tratar isso com o médico, que é labirintite sim, que é pânico, tá? É pânico, é. É pânico. E fazer uma terapia tradicional é muito bom para você. Então, eu tenho a imagem de Nossa Senhora das Graças, que ela já... me concedeu um milagre, né? Perfeito. Eu tenho a correntinha, mas arrebentou a correntinha e eu tô... Pega outra. Pega outra correntinha. Então, eu não consigo sair de casa, eu dependo do meu filho. Ah, é o problema, viu? Então, eu pego uma lâmina, né? Uma faca, enfia na terra, né? Isso te dando segurança em casa, te firmando uma segurança, tá? Esse solo aqui é protegido. Você já vai se sentir melhor até você conseguir sair de casa, tá? Ah, e tá vai ótimo. No médico, pelo amor de Deus, vai fazer terapia tradicional, tá? Tá. É tá o seu bom. Caminho, meu amor. Tá joia, querido. Obrigada. Um beijo na tua alma. Tá bom. Obrigada. Aqui é Clarinha no YouTube da rádio. Vini, gosto muito das suas sugestões de mandingas. Não, eu não chamo de mandinga, tá, gente? Eu chamo de dessensibilização. São rituais para programar uma nova função na nossa mente. É uma atividade para a gente pôr em nós uma atitude diferente. Pode ser chamado de mandinga, eu não chamo de mandinga, tá? Eu chamo de dessensibilização isso, que é um exercício para que a gente mude um processo de pensamento e para que esse processo de pensamento ele traga para você uma condição física para que a sua mente lembre daquilo, para que a sua condição energética lembre de uma certa postura ou uma certa atitude. Você conhece o curso de inteligência metafísica, onde você vai aprender a fazer com você essas, né, mandingas ou dessensibilizações, que você vai aprender a... O que eu posso fazer como dessensibilização para mudar um certo aspecto em minha vida? Esse curso é presencial ou à distância, tá? Vai ser simultâneo. Você aí da sua casa, você pode fazer o curso. E se você estiver presencialmente lá no Alma Dalma, perdão, tossi. Se você estiver presencialmente lá no Alma Dalma, também vai fazer o curso, tá? Vai ser muito gostoso. São 8 aulas. Também, à tarde, agora o horário direitinho, eu não sei, tá bom? Liga lá para minha turma para perguntar mais informações. Manda um WhatsApp para minha turma para ter mais informações. 011 São Paulo, 964202000. Inteligência Metafísica começa essa semana, agora que entra, tá bom? Não vai perder essa oportunidade, não. 011 964202000. Aprende a pensar a vida metafisicamente. Dá tempo de atender mais um ouvinte, né? Alô? Alô? Quem tá falando? É a Maria Triste. Maria Triste, me conta seu caso. Olha, você tá com pressa, né? Tá terminando aí. É assim, de uns 5 anos pra cá, eu tenho uma tristeza inabalável, né? É. Tem a ver... Eu não queria falar, queria que o senhor adivinhasse, né?
com o meu filho que partiu, porque tem 5 anos que ele foi embora. Foi assim, eu fui fazer uma cirurgia, quando eu voltei, encontrei ele falecido na minha casa. De lá para cá, na cabeça, não foi mais a mesma do meu marido. E assim por diante. Eu estou com uma filha dando um trabalho para mim também, mas outro dia eu ligo para o senhor. Tá certo. Mas você gosta de dançar? Eu adorava dançar. Eu botava música dançando sozinha em casa, agora nem expresso para nada. Ó, brinca um pouquinho. Dá Sim. uma boa espreguiçada na tua casa. Espreguiça, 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 e com um gemido ou com um grito, tá? Dá relaxada assim de uma vez. Espreguiça, espreguiça. E põe uma música. E só deixa o seu balancinho natural acontecer. A cabeça tá muito pesada, obviamente, gente. É um trauma gigantesco, né? É um trauma gigantesco um filho, né? Perder um filho, tá? Mas deixa que o seu corpo reaja a isso e te levante, tá? Quando a gente coloca uma música em casa, uma música que a gente gosta em casa, e a gente tem aquele nosso balancinho, e o balancinho vai acontecendo, o nosso corpo vai trazendo informações para nós, tá? De mudança de aspecto de vida, tá bom? Não tem nada a ver, porque ele faleceu em casa, que tá... Não tem nada a ver. Olha, costuma ter muito a ver sim, tá? Principalmente pelas recordações e lembranças. Mas não do dele estar tá zanzariando por aí, não. É, porque o povo interior falecia em casa, velava em casa. E... Tem problema nenhum. Ele não tá aí, não. Ele não tá andando por aí, não. Ele já foi pro céu. Já foi pro céu? Já foi pro céu. Não tá andando por aí, não. É, mas se a gente conseguir um kardecismo em outras religiões, não foi pro céu, não. Foi pro outro lugar, você já sabe, né? Aham, mas tudo bem, não faz mal. Ele já não tá aí te atormentando, não, tá? Nem pensa nele, que só joga a luz e eu põe ele nas orações. Mas não deixa ficar pensando todo dia, não. Tá bom. Tá bom, meu amor? Obrigada, viu? Nada, põe uma musiquinha, ó, e vai dançando, jogando luz em você... Que o teu corpo e o próprio ritmo da música já vai mudar vai mudando devagarzinho o teu astral, tá? Esse trauma é muito forte. E se você quiser, te dou o biofluxo lá do Alma da Alma, tá? Pra você ir dançar lá, se você tiver a oportunidade, tá bom? Te dou um mês grátis. Tá, eu anotei o seu telefone aqui, tá bom? Obrigada. Tá bom, manda um WhatsApp pra nós. Tá. Mas não se preocupe que não é a influência do teu filho, não, tá? É a cabeça obrigada. Mesmo que fica chata, chateada, né? Com isso que sempre fica... Com essa memória, tá? É isso mesmo. Tá bom. Um beijo obrigada, na tua viu? Alma. E na sua também, obrigada. Gente, aqui no YouTube. Oi, Vini. Boa tarde, a Isis. O Telzinho. Oi, Vini. Oi, Telzinho. A Isis aqui. Oi, desculpa a minha ignorância, mas o que universo é Deus quando você fala em pedir para o universo. Cada um vai chamar Deus do seu nome, tá? Então, o universo pode ser Deus, depende da sua linguagem, tá bom? Gente, tenho que finalizar. Eu vou ficando por aqui. Um beijo na alma!